Já te deu o bizu. Posicionar o quê? Os materiais em página. Vamos lá. Fala, galera. Você vai pescar? O que que você vai fazer com Não, não isso? vou pescar. Isso aqui é para você Ter segurança? ter segurança em soltar seu cão num parque, deixar ele a uma Explorar? certa distância, explorar, tudo mais, para você praticar faro, para você praticar uma série de esportes que necessitam que se utilize uma guia comprida. Nós fabricamos guias. Se você precisar de uma guia de 50 metros, fala com a gente. Aqui é uma Essa guia daqui de tem 10 10 metros. metros. Você pode também treinar seu cão à fuga de portão, para quando ele vê o portão abrir, não sair, né, Sérgio? O que mais? Correto. Um negócio legal. As pessoas já me procuraram, por isso que eu tenho esse mosquetão de liga de alumínio. Para quê? Para fazer guia para cavalo. Olha que Pessoal interessante. de cavalo, me procura para fazer guia para eles. Tem Eu arroz. já fiz guia para o nosso amigo Gilberto Miranda, para o tigre dele. Aquela guia que ele usa no tigre é sua? A guia que ele utiliza no tigre é minha. Aí, A pessoal. guia, o colar que ele utiliza no tigre. Olha que interessante. Tá tudo muito resistente, tudo feito com E é a muita primeira segurança. vez que ele deixa eu gravar na oficina dele, ó. Pode mostrar aqui, a oficina dele. Bate aqui o vídeo rapidinho aqui, ó. A oficina da K9 Split. Aqui só é uma parte Opa, da olha o dinheiro aqui. produção. Até a máquina dá Aqui dinheiro aqui, só é uma galera. parte da produção, tá, pessoal? Vamos lá. Sérgio, mais algum ponto sobre a guia de 10 metros? Ela serve para você fazer proteção também. Muitas Tá. pessoas utilizam a guia de 10 metros para fazer proteção de Proteção uma que ele forma. fala, pessoal, é um linguajar técnico dos cães que fazem um serviço, que estão aprendendo a fazer uma atividade de guarda residencial ou patrimonial. Isso é a proteção que o Sérgio comenta. Isso mesmo, galera. Mais uma observação, já que eu falei nisso, nós temos mosquetões adequados para fazer essa parte de proteção. Por quê? Podemos fazer a proteção com o cão, nós segurando a guia e em poste fixo. Em poste fixo, um mosquetão desse aqui normal não aguenta, ele arrebenta. Então precisa ser um mosquetão especial. E nós temos esse mosquetão. Temos Qual? mosquetão, inclusive, com soltura rápida Interessante. para poste fixo. Muito fantástico. Hein? Aquele de fibra de liga de alumínio também pode ser utilizado para poste fixo e para esse Suporta soltura bem. rápida. Suporta bem. É isso aí.